gente vai ver, tá? A gente vai começar a desenhar a edificação, né? A construção. Então, acho que esse daqui é o PDF que a Tânia passou para vocês, né? Eu só coloquei um carimbo aqui para ficar mais bonitinho. Depois eu, se vocês quiserem, eu já disponibilizo essa versão para vocês. Pera aí. Deixa eu já colocar aqui. Eu vou colocar aqui na. Cadê? Aqui no. Na parte de arquivos aqui, fica mais fácil. Que eu tô bem. Carregar arquivo. Ó, já tá carregado aqui, tá? Depois vocês baixam aqui essa versão, tá bom? Obrigada. Tá. Então vamos lá, pessoal. Então, qual a ideia, né? Então a gente vai começar hoje a fazer desenhar as paredes, tá bom? Então eu vou ficar aqui 2 aulas para desenhar as paredes. Eu vou fazer de 2 formas, tá? Então vamos lá, a gente vai abrir um arquivo. Deixa eu maximizar aqui o CAD. Eu vou clicar aqui no novo, né? No arquivo novo, tá? Aí assim, quando você clica no AutoCAD aqui no arquivo novo, né? Ele mostra para você aqui alguns modelos, né? Que a gente chama de template, né? Se vocês virem aqui, ó, terá um template, tá? Eu costumo abrir esse ACAD mesmo, tá? Você abre esse ACAD aqui, tá? Aí ele vai abrir um arquivo novo, né? Só que aí o interessante é você configurar a unidade de medida, né? Eu não sei se eu falei isso na aula passada. Antes de você começar a desenhar, você tem que informar a unidade de medida, né? Então você vai digitar UN, né? De units, units, né? Ó, vai aparecer essa opção aqui. Você clica. Beleza. Aí aqui, ó, você vai colocar o seguinte, ó. Precisão é quantas casas depois da vírgula. A gente trabalha com arquitetura, são 2 casas, né? Então você coloca aqui 0,00. E a unidade, se a gente ver a planta aqui, né? A planta está em metros, né? Ó, se a gente pegar aqui, ó, a gente vai ver que as medidas estão em metros, 5,76, 3,88. Então a gente coloca aqui, inch em inglês é polegada, tá? Então inch é polegada, sistema inglês. Então a gente vai fazer o quê? A gente vai colocar metros, meters, aqui, ó. Só dá ok, tá? Só dá ok. Beleza, tá? A gente começa. O que que eu faço? Eu gosto de trabalhar, vocês podem ver que o meu cursor, ele tá bem grande, né? Assim, a cruzeta que a gente chama. Ele tá bem grande. Se caso vocês queiram diminuir ou aumentar, vocês vêm aqui na opções, tá? Opções. Options, né? Dá um Enter. OP, beleza? Aí aqui, ó, vocês vão vir aqui em Display, na segunda aba aqui, ó, Display, tá? Display. Aqui, ó, o Crosshair Size, 100 é o tamanho que fica grandão, tá vendo? Mas se eu colocar um tamanho menor aqui, por exemplo, 10, ó, vai ficar bem pequeno. Aplicar. OK, ó, tá vendo? Eu gosto de trabalhar com ele bem grande, tá? Então, Options, deixo ele 100 aqui, tá bom? Aplicar. OK, tá bom? Certo? Aí a gente começa a desenhar, né? Então, no caso aqui, deixa eu colocar do lado. Há uma dica, tá? Se você pegar qualquer programa, por exemplo, o PDF, qualquer programa aqui em cima, ó, se você clicar e arrastar, quando você encaixa, não sei se vocês já sabiam disso, se você encaixar do lado esquerdo, ó, ele vai encaixar certinho, aí você pega o outro e encaixa aqui, ó, que ele divide a tela certinho, tá? Para você trabalhar, caso é que eu costumo trabalhar com 2 monitores, mas no caso aqui, como eu tenho um só, eu faço assim, eu deixo metade para cada lado, é só você segurar e encaixar que ele já deixa certinho, tá? Então, beleza. Então, a primeira coisa que a gente tem que ver aqui é analisar o projeto, né? Então, a gente vai ver que esse projeto aqui, ele não é tão regular, né? Quando eu falo regular, ele é irregular, não é um apartamento simétrico, né? Ele não é só um retângulo, só um quadrado. Então, se a gente verificar, ele tem algumas reentrâncias aqui, né? Algumas saliências, né? Então, o ideal quando você começa a desenhar é sempre de fora
para dentro, né? Sempre para começar de fora para dentro. Mas nesse caso aqui fica um pouco complicado, por quê? Porque eu não tenho todas as cotas externas. Quando eu tenho todas as cotas externas, eu consigo desenhar de fora para dentro. Só que nesse caso aqui vai ficar um pouco difícil, porque, por exemplo, eu não tenho aqui, ó, essa medida externa da lavanderia, né? Eu tenho a interna, tá? Então, no caso, tem que tomar cuidado, por quê? Tem que tomar cuidado para não se confundir, tá? Quando você vai desenhando de dentro para fora, como a gente vai fazer, a gente pode somar errado, ó, as distâncias, e aí quando termina o desenho, pode ficar um pouquinho maior ou um pouquinho menor. Então tem que tomar cuidado com isso, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, se a gente verificar, ó, essa planta aqui, ó, ela tem a espessura da alvenaria 20 centímetros, né? Se a gente ver aqui, ó, né? Ó, 20 centímetros, tanto externa como interna, né? Mas parece que a interna é um pouco menor, um pouco mais fina. Professor, Oi. eu perguntei para a professora Tânia e ela disse que as paredes internas são de 15 centímetros e as externas são de 20. Então, Por isso que ela está meio quebradinha dessa forma. só para confirmar aqui, ó, eu tenho um DWG. Eu vou abrir aqui o DWG desse projeto só para a gente tirar a prova real aqui, né? Então vamos lá. Eu tenho aqui, ó, vamos ensinar o comando, ó. O que que eu falo, né? Assim, antes de eu ensinar o CAD para desenho, o AutoCAD também serve para consulta, né? Às vezes o pessoal que vai, por exemplo, trabalhar com orçamento ou com quantitativo, né? Às vezes numa obra, se você quer só consultar, dá para você consultar usar a ferramenta de consulta no CAD, tá? Então, que você pode fazer? Se você verificar aqui do lado direito, tem uma aba chamada Utilities, tá vendo? Se você abrir aqui, tem a reguinha, né, que é o Measure. Se você abrir aqui, ó, você tem algumas opções, tá? Essas opções aqui são bem interessantes para quem trabalha com medição, tá? Com consulta. Então a mais comum é a distância, né? Então no caso aqui, ó, se eu pegar a ferramenta distância, né? Por exemplo, eu quero confirmar se essa janela aqui, ó, ela tem 1,60 m. Eu clico aqui e clico até aqui. Aí aqui embaixo, ó, o AutoCAD vai informar para mim, ó, distância 1,60 m. Se você não gosta de enxergar aqui na barra de comando, né? Você gosta de ver no cursor, você tem que acionar o Dynamic Input, né? Que é o cursor embaixo da do a informação embaixo do cursor. É esse carinha aqui, ó. Se vocês vierem aqui na barra de comando, ó, tá vendo aqui, ó, Dynamic Input, ó, Gmode, tá? Se caso ele não aparecer aqui, que é uma cruzinha com uma reguinha do lado, vocês têm que vir aqui na aba de customização, aqui do lado direito, ó. Tá vendo aqui, ó? Clica aqui e aqui tem as opções. O meu tá tudo habilitado. Aí você habilita o Dynamic Input, ó, tá vendo? Ó, habilita, aí ele vai aparecer, tá? Então aqui, ó, eu vou clicar. Aí fica mais fácil para medir, ó. Vem aqui de novo na reguinha, clico na régua, aí eu meço, ó. Tá vendo? Agora tá em cima do cursor, fica mais fácil, ó. 1,60 m, ó. Então, beleza, tá certo. Então, por exemplo, eu vou pegar aqui, ó, uma parede externa, distância. Vou pegar aqui, ó. Vou medir aqui na vertical, ó. 20, beleza. Agora vamos pegar uma parede interna aqui, ó. Pega aqui a régua, clico na régua. Ó, 15, é isso mesmo, 15 centímetros, tá? E aqui a lavanderia, acho que tá um pouquinho menor até, acho que é 10. Ó, é 10 centímetros, tá? Então a parede da lavanderia aqui nos fundos, 10 centímetros, tá? Então, beleza. Então, como eu disse, né? Se vocês querem também medir, como eu falei, a ferramenta de medição, né? A distância, você pode clicar aqui na régua, ou você pode digitar DI, de dist, tá? Que nem é o curso de vocês, a sigla DI, ó, de dist, tá? Dá um enter. Aí ele mede, como se fosse na régua, tá? Aí para você pegar na vertical e na horizontal, né? É o OrthoMod, né? Que é o F8, né? Lembra dele, ó? Ele tá aqui, ó. É só você apertar F8, né? Que ele habilita e desabilita, tá? Outra ferramenta interessante para medir também é a ferramenta da área, né? Ó, você clica aqui embaixo, ó. Ele tem a ferramenta da área, tá vendo aqui, ó? Área. Então vamos supor que imagina que você quer trocar o piso do seu dormitório, né? Então aqui no caso é fácil, né? Como o dormitório ele é bem regular, né? É só um retângulo, não tem saliência. Então é só você multiplicar a largura pelo comprimento. Então no caso aqui, ó, se eu pegar a calculadora, vou aqui a calculadora. Ó,
3,87 vezes 3,36, né? Estou pegando a largura pelo comprimento. Então, ele vai formar para mim, esse dormitório tem 13 metros quadrados, né? Arredondando, né? 13 metros quadrados. Mas eu posso pegar a ferramenta área, aqui, ó, a ferramenta área. E aí, ó, é só clicar nos quatro cantos do apartamento, ó. Clico aqui. Vocês vão ver que ele vai abrir um polígono verde, ó, tá vendo? Aqui, ó. Aí eu clico aqui. Aí eu clico aqui. Aí terminou, né? Você clicou no último, dá um Enter, tá? Olha que legal, ó. Ele deu aqui um pouquinho maior, né? 13,14 metros quadrados. Provavelmente eu cliquei em algo a mais, né? Então, eu vou tirar de novo a medida. Vou pegar aqui a área. Área. Vou clicar certinho aqui nos quatro cantos, ó. Aqui. E aqui. E aqui. Dou um Enter. 13,02. É quase, né? Tá? Você vai ter uma pequena diferençazinha aí, mas é coisa mínima, tá? Ó, 13 metros quadrados, tá? Mas fala, beleza, professor, mas eu já sei a distância disso daqui, né? Para que pegar essa área? O interessante é quando você tem uma área irregular, ó. Quer ver um exemplo aqui, ó? Por exemplo, ó, olha a sala aqui, ó. Olha como que é a sala. A sala, ela tem aqui o espaço dela, só que tem um hallzinho aqui de entrada, né? Então, o que que você teria que fazer? Você teria que pegar essa área e somar com essa, né? Só que com o comando área é mais fácil. É só você pegar aqui o comando área, aí você clica como se fosse um polígono, né? Ó, você vai no sentido horário, ó. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui embaixo, vem aqui embaixo, ó, e dou um Enter. Nesse caso aqui, ó, a sala ela tem, ó, 19,61 metros quadrados, ó, exatamente, né, o que está escrito no texto, ó, 19,60, tá? E outra opção também é quando você já tem, por exemplo, uma área que é muito irregular, né? Então imagina que você tem, por exemplo, uma piscina que é em formato de ameba, né? Sabe aquelas piscinas que é em formato de ameba, né? Ó. Sabe? Tipo, imagina que você tem aqui alguma coisa que tem um formato assim bem orgânico, né? Como é que você vai tirar a área disso, né? Não tem como, porque assim, mesmo se você pegar o comando área, você vai ficar doido, né? Porque você vai ter que ficar pegando, segmentando, segmentando, né? Até, só que nunca vai ser perfeito, né? Sempre vai ter uma imprecisão. Então, o que que você faz? Aí você usa um outro recurso do área, que é o quê? Você vem aqui em Measure, clica aqui em área, ó, área, e aqui embaixo, ó, vai ter a opção objeto, ó. Tá vendo aqui, ó? Objeto, ó, objeto. Clica em objeto. Ó, clica aqui. Tá vendo? É só clicar no contorno. Opa. Ó. Aí ele já, tá vendo? Ele já pega de forma automática. E olha que legal. Ele dá para você a área, no caso, essa ameba aqui, 54 metros quadrados. E o perímetro, né? Perímetro é a soma dos lados, né? Então, aqui, ó. O perímetro, 26,59 metros, tá? Né? Metros. Tá? Então, você tem essa opção, tá bom? E além disso, além da ferramenta de distância e de área, você também tem a ferramenta de ângulo, né? Para você ver o ângulo entre duas linhas. Então é só você clicar aqui no ângulo, aí você clica numa linha e clica na outra. Aqui no caso é óbvio que vai dar 90 graus, né? Mas por exemplo, ó, eu queria saber o ângulo de abertura dessa persiana aqui, ó, entre aqui e até aqui. Você vem aqui, ó, clica no ângulo, clica aqui, ó. Ó, 104 graus, tá? Imagina que eu tenho aqui, ó, algo tipo assim, ó. Quero saber esse ângulo aqui, ó. Eu venho, ângulo, clico nessa linha e clico nessa. Ó, ele vai falar para mim, ó, 123, tá? Tá bom? Então, essa é a ferramenta do ângulo. E por último, a gente também tem a ferramenta do raio, né? Para saber o raio, por exemplo. Então, imagina que eu tenho aqui, por exemplo, uma piscina que ela é toda circular, né? Aí eu quero saber o raio dela. Você vem aqui, pega a ferramenta radius, né? E só clica no círculo, tá? Ó, ele já pega do centro, né? Do círculo, ó. Informa para você, ó. Esse círculo aqui tem um raio de 3,82 metros e o diâmetro, que é o dobro do raio, né? 7,64 metros, tá? Então você tem essas opções, tá bom?
Porventura, de vez em quando vocês podem. É difícil, né? Mas às vezes você pode pegar um projeto que ele é em 3D no CAD, às vezes uma modelagem, alguma coisa, tá? Então, se você tentar pegar a área de um objeto e der estranho, por exemplo, ó, imagina que eu estou vendo em 3D, eu vou fazer um negócio aqui, ó. Eu fiz um cilindro aqui, tá? Mas na verdade, olhando de cima, é um círculo, né? Não parece que é um cilindro. Aí você vai lá e tenta pegar, por exemplo, o raio disso, né? Você vai lá, ó. Aí você não consegue, você fala, caramba, tá? Ele pega pela segunda, né? Ah, vou pegar a área aqui, ó, né? Você não consegue pegar. Por quê? Porque esse objeto aqui é um cilindro, é um objeto 3D. Então, para você verificar no seu desenho se tem alguma coisa em 3D, é difícil, mas pode acontecer. Você vem aqui no CAD, ó, aqui do lado vai ter o quê? Vai ter aqui um cubo que a gente chama, né? O cube. Ele tem a rosa dos ventos aqui, norte, né? Leste, sul, oeste. Você vai clicar aqui, ó, na quina do cubo, entre o sul e o oeste. Você vai clicar aqui na quina, ó. Olha o que vai acontecer. Eu estou em duas dimensões, né? Eu vou para três dimensões, ó. Clicar no cubo aqui, ó. Ele vai jogar em três dimensões o projeto, ó. Tá vendo? Ele jogou em três dimensões, ó. Então olha o que eu tenho aqui, ó. Eu tenho um cilindro, tá vendo? Ó. Eu tenho um cilindro aqui, ó. Então você pode tirar o volume, né? No caso, se você tem um objeto de três dimensões, por exemplo, um cilindro, um prisma, uma pirâmide, sei lá, você consegue tirar o volume dele, tá bom? Então, o que que você faz? Você vem aqui, ó, na ferramenta de medição e você pega aqui, ó, volume, tá vendo aqui, ó, volume. Aí, o que que você faz? Você vem aqui na opção objeto, como tá aqui, que nem na área, ó, objeto, clica no objeto e aí você clica no cilindro, né, no sólido que a gente fala, né, no sólido. Se você clicar, ó, ele vai falar para você, ó, esse objeto 3D, ele tem um volume de 80 metros cúbicos. Imagina que isso aqui seria, por exemplo, uma torre de caixa, uma torre de d'água, uma caixa d'água, né? Um reservatório. Então, ó, tem 80 metros cúbicos, tá? Aí para você voltar, né? Para você voltar, você faz o quê? Ó, você vem aqui, ó, clica aqui no topo, visão de topo, né? Só clicar na visão de topo. Aí, ó, ele vai ficar girado, né? Ele vai ficar. Aí você clica aqui, ó, quando você põe o cursor, aparece aqui umas rodinhas, umas setinhas. Você clica até girar o desenho, tá? Ó, girou, ele volta, tá? Só tem que tomar cuidado que quando você clica no 3D, ele entende que você vai trabalhar em 3D, então ele exige bem mais do computador, tá bom? Se por acaso você se perder, tipo, ah, eu me perdi aqui, ó, caramba, girei aqui sem querer, tá tudo torto aqui, né? Ó, deixei tudo torto aqui, ó, cliquei aqui sem querer, desconfigurei né? Ficou tudo torto aqui, ó. Não tem problema. Você digita plan de plano, tá? Ó, plan, dá dois enters, tá? Aí ele volta ao original, tá? Sempre que se você tipo desvirtuar a vista, né? Você desconfigurar, é só digitar plan de plano duas vezes que ele volta para a vista de topo, né? Que é a vista padrão, tá bom? Beleza? Vocês têm alguma dúvida em relação às ferramentas aqui de medição? Alguma dúvida aí, pessoal? Não, professor. Pode continuar? Por favor. Tá bom. Então, beleza. Então, aqui, voltando aqui, né? A gente vai, então, agora no caso, desenhar as paredes, né? Então, beleza. Vou deletar aqui meu cubo, né? Então, aqui, ó, como é que eu vou fazer? Então, já conferi aqui a medida, né? Então, vou fechar o desenho. Nem vou salvar, né? Então, vamos lá. Vou colocar aqui do lado, tá bom? Então tá. Então nesse caso aqui, como é que eu vou desenhar, né? Eu sei que as paredes internas têm 15 e as externas 20, tá? Então como eu falei, eu preciso escolher um lado para eu começar a desenhar, tá bom? Então no caso, por onde eu vou começar a desenhar? Você tem que escolher um lado para começar a desenhar. No caso, o que que eu vou começar a fazer? Eu vou começar a desenhar aqui, ó. Por aqui, ó. Eu vou começar a desenhar, ó, nesse ponto aqui, ó, tá vendo? O meu ponto inicial vai ser aqui, ó, no nesse pilar aqui da entrada da sala de estar, e eu vou descer. Eu vou desenhar sentido anti-horário, tá? Ó, vou vir daqui para cá, para cá, para cá, tá? Vou desenhar sentido anti-horário, tá? Então tem que tomar cuidado com o quê? Tem que tomar cuidado com as cotas, tá?
Tem que tomar muito cuidado quando você for desenhar com as medidas. Então, no caso aqui, ó, eu sei que essa parede ela tem 5,76, né? Só que eu já vou desenhar ela por inteiro, tá? Eu vou desenhar a parede num tiro só. Então, eu tenho que somar 0,20 com 5,76, com 0,20 com mais 1,25, né? Então, eu vou pegar a calculadora aqui, ó, e vou somar, tá? Então, aqui, ó, 0,20 mais 5,76 mais 0,20 mais 1,25, tá? Dá um enter. Verifica se você somou certinho aqui, tá bom? Faz com calma. Ó, então, no caso aqui, ó, deu 7,41, tá bom? 7,41 confirma se tá tudo certo, né? Se você não esqueceu nada. Então, essa linha aqui, ó, ela tem 7,41. Então, eu vou pegar aqui a ferramenta do Line, né? No caso aqui, ó, do Line, tá? Vou clicar aqui na tela. Aí, ó, uma dica que às vezes o pessoal se confunde, né? O que acontece? Quando você dá o comando. Às vezes você fala assim, caramba, professor, eu dou o comando aqui, ó, né? Eu tô, já tá ali, deixa eu maximizar. Eu dou o comando aqui do line, aí eu dou o comando, só que, meu, eu não consigo enxergar a linha, né? Ó, por quê, pessoal? Você tá muito afastado, você tá muito distante. É como se você pegasse um foguete e tivesse subido lá, quase na lua. Então, o que acontece? Você não consegue enxergar a linha porque você tá muito afastado, você tem que ir aproximando, né? Só que às vezes, o que acontece? Às vezes você esquece disso, você puxa a linha, né, e começa a desenhar, né? Então, por exemplo, lá, 7,41, né? Aí, só que você já não consegue enxergar. Aí chega uma hora que você começa a se perder. Então, o que que eu faço? Antes de começar a desenhar, abri o arquivo novo, né? Abri o arquivo novo. Configurei a unidade, né? Units. O que que eu faço? Eu chamo de gabarito. Eu faço um círculo aqui só para poder me orientar. Então, eu pego o meu desenho e vejo. Qual que é a escala do meu desenho, né? A ordem de grandeza. Quando eu falo de grandeza, o tamanho dele. Se é uma casa, se é um sítio, né? Depende da proporção. Então eu venho aqui, ó, e vejo mais ou menos, ó, 5,70, 4,20, né? 8,30. Então vou pegar um 10 metros, vou fazer um círculo de 10 metros, vai ser meu gabarito aqui. Então eu dou o comando círculo, né? C, Enter. Eu clico em qualquer lugar da tela, que eu sei que não tem nada desenhado. Qualquer lugar. Clico. Abro o círculo bem grande, tá? Não tem problema. Abro o círculo, digito 10, tá? Aí, ó. Mesmo se você não enxergar o círculo, imagina que eu não enxerguei, ó. Por exemplo, ó, vou fazer de novo, ó. Vou pegar aqui, ó, círculo, clico em qualquer lugar. É um gabarito, tá? Digito 10, por exemplo, ó. Ó, tô vendo um pontinho aqui, ó, bem pequenininho. Não tem problema. Eu vou centralizar. Como é que você centraliza? Você clica duas vezes com a rodinha do mouse, com o cursor, né? O mouse tem que estar bom, né? Ou se não, você faz o quê? Você digita Z de zoom, dá um Enter e depois você digita E de extend, tá? Aqui, ó. E, que é o de extend, ó. Tá? Aí ele vai centralizar, tá bom? Se caso você queira fazer pelos botões aqui, ó, você vem em View, tá bom? View. Aí aqui vai ter a opção do zoom, tá? Deixa eu ver onde eu acho aqui. Manager não. Acho que tem que se habilitar uma opção aqui chamada Visualize. Ó, você tem que habilitar uma aba chamada Visualize. Clica com o botão direito aqui, ó, Show Tabs, Visualize, tá? Visualize. Ó, aí sim. Aí aqui vai ter a opção do zoom, tá? Vamos ver se eu acho o zoom aqui. Aqui no home não tá. Aqui também não tá. Era para estar aqui no Visualize. É. Depois eu tenho que ver onde que tá exatamente aqui a opção das telas. Então, mas tudo bem. É só você clicar duas vezes com a rodinha. Centralizou. Beleza. Então, a partir daqui que eu vou começar a desenhar, entendeu? Porque agora fica mais fácil para eu me orientar, entendeu? Eu deixei esse círculo aqui. E aí depois eu desenho e depois apago esse círculo, só para poder enxergar, né, a minha medida, tá? Então, no caso aqui, ó, eu vou começar daqui. Então, eu vou clicar aqui, ó. Ó, verifica se o F8 tá ligado, né? F8, tá? Ó, 8. Então, eu vou pegar a medida aqui, ó, 7,41, tá? Então, jogo para baixo, 7,41, tá? Ó, fiz aqui. Dou um ESC, posso pegar esse círculo e deleto, beleza? Então tá, ó.
Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou fazer esse, vou fazer o pilar aqui, né? Então, o pilar eu sei que tem 20. Então, eu pego o line daqui, ó, à direita, ponto 20, tá? Ó, dou um ESC. Ó, fiz o um pedacinho aqui. Aí, depois, eu já vou fazer direto aqui, ó. Aí, no caso, ó, eu quero saber, ó, quanto que tem a parte interna, né? Ó, essa parte de dentro aqui, ó. É 1,25, né? Ó, 1,25, ó. 1,25, rebato aqui para dentro, 1,25 também. Então, eu pego aqui, ó. Aqui do ponto, joga 1,25, tá? Ó, 1,25, certo? Ó, aí o que que você vai fazer? Uma coisa importante também. Ah, professor, eu estou desenhando aqui, ó, mas no meu não está pegando os pontos de precisão, né? Ó, não está aparecendo. Lembra que tem que ser o botão OSNAP, né? Opção OSNAP, ó, que é esse carinha aqui, ó. É o quadradinho, tá? É o F3, né? Eu lembro do F3, ó. F3, ó. É o OSNAP, tá? Ó, liga e desliga, ó, F3, tá? Então, para relembrar, digita OSNAP, dá um Enter. Aí aqui você vai habilitar, ó, todos os pontos de controle que a gente chama, né? Ou pontos de precisão. Eu gosto de deixar tudo habilitado, tá? Tudo, fica mais fácil. Habilito tudo aqui, beleza. Então vamos lá, vamos continuar aqui. Então no caso aqui, ó. Opa. Aqui. Então, no nosso caso aqui, ó, já vou desenhar aqui, ó, o comprimento, a largura total do apartamento, né? No caso tem 8,30, né? Então eu pego aqui, ó, line e jogo 8,3, 8,3, tá? Ó, fiz aqui, né? Aí, ó, o que eu posso fazer, ó? Eu posso pegar essa linha aqui, ó, que eu fiz aqui, ó, e copiar ela, pego, dou o comando copy, CO, dou um enter aqui, ó. Copio essa linha aqui, ó, até aqui do outro lado, né? Aquelas são, na verdade, simétricas, né? Aqui, ó. Essa daqui. Posso pegar essa aqui também, ó. Copio até aqui do ladinho aqui, ó. Tá? Enquanto estou me preocupando com a alvenaria, pessoal. Não estou me preocupando com pilar, com projeção, com esquadria, nada. O que me interessa é só a alvenaria primeiro, tá bom? Então tá aqui, ó. Beleza. O que que eu posso fazer, ó? Eu posso pegar essa distância aqui, ó. E já fazer essa o comprimento dessa parede externa aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Então eu vou somar, ó. Pega a calculadora, ó, pega a calculadora, 0,30 mais 0,95, né? 0,95 mais 0,20 mais 3,31, né? 3,31. Ó, 4,76, né? 4,76. Então, beleza. Eu venho aqui line, jogo para cima, 4,76, tá? Ó. Certo? Aí o que que eu posso fazer aqui, ó? Já posso fazer a parede externa horizontal aqui, ó, da varanda, tá vendo? Então é só bater um offset de 20 para cima, né? Então comando offset, ó, 0,20, tá? 0,20. Pego aqui, ó, jogo para cima, tá bom? Ó. Jogo para cima, beleza, né? Aí aqui no caso, ó, o que que eu tenho que fazer, ó? Olha como confunde, ó. Eu não sei essa distância aqui, ó. Ele não informa para mim, ó. Quanto que é essa distância? Tá vendo aqui, ó? Ó, esse pedaço aqui, ó. Não tem cota, tá? Então, até eu poderia descobrir quanto que é essa cota aqui subtraindo em cima, mas vai ficar muito complicado. O que que eu costumo fazer nesse caso aqui? Eu deixo aqui em branco, eu paro aqui, onde não tem cota, eu não desenho. E aí, eu continuo por onde tem cota, entendeu? Então, no caso aqui, eu parei aqui, né? Não sei até aqui. Então, eu vou voltar aqui onde eu tava, ó. Tá vendo aqui, ó? Eu vou voltar aqui onde eu tava e continuo pra cá, entendeu? Ó, eu vou continuar. Vou voltar aqui no meu ponto onde eu tava aqui, ó. Eu vou continuar pra cá, tá? Ó, pra cá, tá bom? Então, no caso aqui, ó, eu posso pegar também o comando. Eu posso até desenhar uma parede interna, ó. Quer ver? Eu posso pegar aqui, ó. Fazer o seguinte, ó. Vou bater um offset, ó. De, quer ver, ó, 3,36, né? 3,36 para alinhar aqui, ó. Então, comando para fazer a parede do dormitório. Então, offset 3,36. Certo? Ó, 3,36 tá aqui, né? Aí, ó, já vou desenhar aqui, ó, essa linha aqui, ó, 5,76, tá vendo aqui, ó, de dentro aqui, ó, 5,76 da sala. Então, eu pego aqui, ó,
Jogo para cima, 5,76. Certo? Ó, 5,76. Beleza? Aí a mesma coisa aqui, ó. Já vou emendar aqui também, ó. Tá? Para fechar. Já vou fazer aqui, ó, a sala de estar, tá bom? Então a sala de estar aqui, ó, ela tem 368, né? Então eu vou bater um offset daqui para cá, 368. Offset 3,68. Beleza, tá aqui, né? Aí eu tenho, eu sei que é 20, uma parede, uma sala do dormitório, 0,20. Tá? Ó, beleza. Não, desculpa, 0,15, 0,15. 0,15. Ó, beleza. Então, paro por aqui, tá bom? Então, ó, eu vou voltar aqui, certo? Ó, vou voltar aqui, ó. E eu sei que aqui, ó, interna aqui, ó, no hall, eu tenho 1,25, que vai ser essa linha da face interna aqui, ó. Então, eu pego line, clico aqui, botão direito, 1,25, né? 1,25, certo? Ó, 1,25. Aqui, o que eu faço? Eu posso pegar essa parede aqui e jogar para fora, dar um offset para fora. Então, eu digito offset, né? Ponto 20. Ó, jogo para fora. Ó, tá vendo que esse pedaço aqui, ó, ficou faltando, né? Você pode pegar essa linha aqui, ó, só encaixar aqui, ó. Se você desenhou certinho, vai encaixar retinho, tá? Ó. Ou se não, você pode dar o comando fillet, né, para juntar. Você digita F, Enter. Aí você vem aqui no raio, né? Raio zero, né? O raio zero não, ele não faz curvatura. Então entra, clica nessa linha e nessa. Ó, ele vai juntar. Ou, se não, vou desfazer. Você dá o comando extend, ex, enter, né? Ex, enter, mais um enter e clica nessa linha aqui onde você quer estender, ó. Tá vendo? Aí ele estende, tá? Ó, ex de extend. Um enter para acionar e mais um enter, tá? Tem que ser dois enters o extend. Aí você clica uma vez e ele estende, tá? Então, beleza, já fechei aqui. Agora eu vou pegar aqui, ó, a parte de cima, né? Então, já vou fazer aqui, ó, a parte de cima, né? Então, ó, eu sei que a parte de cima vai ter 3,96, só que eu tenho mais 20 da parede, né? Então, vai ser 4,16 no caso, né? Você vai pegar aqui, ó. Eu tô aqui, pessoal, 3,96, né? Ó, 3,96, ó. 3,96. Ah, não, 3,96 na verdade é tudo, né? Ele pega tudo. Ó, aqui, ó, eu já vou ter outro problema, tá vendo, ó? Por quê? Porque eu não tenho uma cota externa, né? Eu não tenho uma cota externa, e a cota interna que eu tenho da parede, da cozinha, ó, ele tá me informando que é 3,96 tudo, né? Então eu não sei quanto que é, ó, essa parte aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Eu não sei quanto que é essa parte aqui, ó, externa, né? Não dá para saber. Então aqui já tem um problema, né? Eu não consigo desenhar, tá? Então no caso aqui a cotagem teria que ter uma cota aqui a mais, ó, para auxiliar a gente, né? Teria que ter uma cota a mais para auxiliar, tá? Então que no caso eu vou ter que fazer aqui? Eu vou ter que fazer aqui um improviso, né? Então eu vou ter que me orientar por onde eu tava, ó, por aqui, tá? Então, ó, olha só o que eu vou ter que fazer, né? Então eu tenho que voltar aqui, tá bom? Voltar aqui, ó, nesse ponto aqui, certo? E aí, ó, eu vou ter que fazer o seguinte, ó. Ó, eu tenho 3,87, que é o meu dormitório, que tá aqui, beleza? E aí depois, ó, olha só. Ó, eu vou ter que me orientar pelo seguinte, ó. Eu sei que, ó, a parede do dormitório é a mesma do hall, que é essa parede aqui, ó, certo? Então, eu vou jogar 20 aqui para cima, né? Só vou jogar 20 aqui para cima para fazer a face 15, desculpa. Offset 0,15 para cima, né? Ó, tá? Que é aqui. Só confirmo se aqui tem 3,86 mesmo. Ferramenta dist. Beleza. Então, olha o que eu vou ter que fazer, ó. Essa minha parede aqui é essa daqui, certo? Então, olha só. Eu vou ter que. Essa parede minha aqui, ó, é do hall, certo? Então, eu vou jogar a largura do hall, tá certo? 1,62. Então, eu vou pegar aqui, ó. Eu vou pegar essa distância aqui, ó, offset 1,62, que é o comprimento do hall aqui, tá vendo? Ó, 1 ponto, a partir dessa linha, tá? Ó. Aí essa linha aqui vai ser a face interna do hall aqui. Aí eu jogo mais 0,15 para a direita, né, para fazer a face do dormitório 2. Então, offset 0,15, tá? 0,15.
Aí sim, ó, olha o que vai acontecer agora. Ó, eu tenho essa parede do dormitório 2, certo? Essa parede aqui. Se eu jogar agora a largura do quarto, eu automaticamente vou preencher esse pedacinho aqui que eu não sabia, tá? Então, no caso aqui, ó, quanto que tem o quarto? Ó? Ele tem 3 metros, ó, 3 metros. Então, daqui, ó, eu vou jogar um offset de 3 para cá, ó, tá? Ó, 3 metros para cá, para direita. Offset 3. 3. Olha o que vai acontecer, ó. Ó. Tá vendo aqui, ó? Olha só. Ó, ficou. Ó, a linha apareceu aqui. Só que alguma coisa tá estranha, né? Por quê? Ó, porque, ó, era para ter ficado um pouco mais largo, né? Então, deixa eu ver se eu fiz certo aqui, ó. Aqui tem, peraí, vamos só confirmar. 2,70. Aqui tem 3, beleza. 3. Aí aqui, se eu pegar aqui o quarto, tenho 3,88, né? 3,88 aqui na sala. Ah, não, olha só. Ó, pessoal, aqui, ó. Eu encontrei um erro meu aqui, ó. Ó. Na sala. Ó, tá falando que tem que ter 3,88 aqui, ó. Essa distância aqui, ó. Ó. A minha tá dando quanto, ó? Ó. 3,68, tá vendo? Se vocês virem aqui, ó. 3,68, ó. 3,68. E o dormitório tem que ter 3,87, né? Ó. Daqui até aqui, ó. Ó como tá dando. Ó. Tá dando 4,47. Então, essa minha parede aqui, ó. Que eu fiz aqui, ó. Ela está deslocada, ó, quer ver, ó, 20 centímetros a mais, tá? Ó, vou confirmar aqui. Ó, eu desenhei errado, pessoal. Olha o que aconteceu, ó. Por que não tá batendo? Ó, eu desenhei errado, não prestei atenção, ó. Aqui embaixo, ó, tem que ter 8,30, ó, partindo da face externa da parede, ó. Olha quanto eu fiz, ó. Ó, se eu pegar daqui até aqui, ó. Tá dando 8,70. Tá vendo aqui, ó? Tá dando 8,70. Eu fiz maior. Tá vendo aqui, ó? Eu fiz maior, ó. Tá vendo? Comi bola aqui, ó. Por isso tem que prestar atenção quando você mede o comprimento, ó. Tá vendo? Ó. Vou até puxar uma cota aqui, ó. Pra vocês verem o erro que eu fiz, ó. Deixa eu pegar uma cota aqui. Ó. Tá vendo aqui, pessoal? Ó. 8,70, tá vendo? 8,70. Olha quanto eu desenhei, ó. Eu desenhei 8,30. Por isso que esse pedaço aqui ficou muito pequeno, tá vendo? Ó, eu joguei 40 centímetros a mais, tá? Então, nesse caso aqui, o que eu vou ter que fazer, ó? Eu vou ter que encurtar do lado direito pro lado esquerdo, eu vou ter que encurtar a diferença que eu desenhei errado, ó. 8,70 menos 8,30, 40, né? Então, aqui, ó. Eu vou ter que pegar aqui, ó, 8,70 menos 8,30, ó, eu vou ter que encurtar 40 centímetros, tá bom? Ó, 40 centímetros. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou apagar essas duas paredes internas, tá? Que eu fiz aqui. Vou apagar essa daqui, tá bom? Vou pegar aqui, ó, essa parede aqui, ó, vou selecionar ela, a parede, tá bom? Ó, vou selecionar a parede aqui, ó. Ó, e eu vou ter que jogar 40 para a esquerda, né? Para diminuir, ó, reto. Jogar 40 centímetros, então 0,40, tá? 0,40. Certo? Aí eu ajusto aqui, né? Corto aqui, encaixo aqui, encaixo aqui, né? Beleza, tudo bem. Então agora tá certo, ó. Se eu pegar a cota e colocar aqui, ó, agora sim, ó, 8,30, tá? Beleza, então vamos lá. Vamos tentar ver se agora bate. Então vou pegar aqui a sala de estar. Vou jogar a largura dela, 3,88. Então, offset, 3,88. Beleza. Depois eu vou jogar 15, 0,15. 0,15, beleza. Aí agora aqui, pessoal, automaticamente tem que dar 3,87, né? O meu quarto, né? Agora sim, ó, tá vendo? 3,87, agora tá certo. Tá? Agora tá certinho. 3,87. 1,387.
Aí aqui, ó, eu vou pegar o hall. Então, eu vou pegar a largura do hall, 1,62. Então, eu vou pegar aqui essa parede, offset, 1,6, offset, 1,62, tá? 1,62. Daqui para cá, certo? Beleza. Aí eu posso dar o comando trim aqui, ó, trim. Ó, uma dica, ó, o trim, o que que vocês aprendem no trim, né? Eu costumo fazer o trim assim, ó. O trim, você dá o trim, dá um enter, né? Aí você clica na linha que você quer, limite que você quer cortar, e dá um clique com o botão direito. Aí você clica aqui para cortar, né? Ó, eu faço assim, ó, mais fácil. Eu dou o trim e dou mais um enter, né? Então, no caso aqui, se eu dou o trim, dou um enter para acionar e dou mais um enter. Ele já entende, ó, onde eu clicar, ele já corta, tá? Eu acho mais fácil trabalhar assim, ó. Entendeu? É você dar um enter a mais no trim, tá? Ó, ele já corta. Então, beleza, ó, voltei aqui, né? Voltei aqui. Então, eu tenho aqui 1,62. Aí, eu vou jogar 15 para direita, né? Offset. Certo? Ponto 15. Aí aqui, ó. Agora sim, ó. Agora eu tenho que dar a distância de 3 metros, né? Dessa parede aqui para cá. Então, offset 3. Ó, 3. Ó, agora sim. Agora a gente pode ver que tá mais coerente, né? Ó, essa largura aqui não tem cota, ó, tá vendo? Agora tá melhor. Então, eu só estendo até aqui, né? Aqui também. Estender até aqui, tá? Então, no caso aqui, eu sei que aqui vai ter um pilarzinho, né? Eu sei que aqui vai ter um pilarzinho. Esse pedaço aqui é um pilarzinho. Então, eu vou até desenhar uma linha aqui, ó, para representar o pilar, tá? Essa linha aqui, ó, é um pilar, né? É um pilar bem grande aqui, ó. Então, beleza, né? Então, essa daqui é a minha parede interna. Jogo mais ponto 20 para ter a parede externa, né? Então, offset, ponto 20 para a direita, né? Ó. Tá vendo aqui, ó? Para a direita. Pega essa linha aqui, ó. Joga até aqui. E essa daqui eu jogo até aqui, tá? Ó, fazer uma linhazinha. Aí eu pego essa linha, estendo até aqui, que eu sei que tem um pilarzinho aqui. Certo? Ó, então, beleza, ó. Então, ó, já fiz aqui. Já tô quase fechando a minha casa, o meu apartamento. O que que eu posso fazer agora, né? Ó, agora eu sei que eu tenho. Agora eu posso continuar, né? Ó, eu posso continuar. Eu tenho 0,20 aqui que eu desenhei. Aí eu vou jogar 4,24 para cima, tá bom? Então eu até posso pegar essas duas linhas aqui, ó. Posso pegar essa linha aqui, ó, se eu quiser. Manter ela aqui, né? Ou se não, posso manter essa aqui também. Vou dar um offset de 4,24 para cima. Então, offset 4,24. Por quê 4,24? Que é a largura, ó, tanto interna quanto externa aqui do dormitório, tá bom? Então eu vou vir aqui, ó. Ó. Olha só, tá vendo? Aí eu pego essa linha, estendo até aqui, certo? Né? Aí tem que tomar cuidado, porque essa linha aqui, ó, ó, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar essa linha, ó, eu vou cortar ela exatamente no pilar aqui, ó, trim, dois enters, corta ela aqui. Aí eu pego a linha, comando line, clico aqui, ó, e jogo 4,24 para cima, né? 4,24. Ó, bateu, né? 4,24. Só que aí eu tenho que jogar mais 20, ó, da espessura da parede. Então eu pego aqui, ó, jogo mais 20 para cima aqui, ó, com a linha. Ponto 20, né? Para ter aqui o pilar, né? Aí aqui, ó, o que que vai acontecer, ó? Eu já posso pegar essa parede aqui que separa o dormitório do banheiro e posso estender até aqui em cima, né, ó? Posso estender ela até aqui em cima, tá? Então no caso aqui, ó, eu vou dar o comando extend. Dois enters, clico aqui, só na primeira linha, tá? Ó, só na primeira. Aí eu vou dar o comando offset, ponto 20, né? Para fechar aqui, ó. Tá? Ó, para fechar aqui o quarto. Então, o quarto aqui já está praticamente pronto, né? Vamos fazer o hall aqui, ó. O hall, quanto que é a largura do hall? 1,20. Então, eu pego aqui, ó, offset, 1,2, jogo aqui para cima, tá? Corto, já dou o comando trim para cortar. Trim 2 enter, eu corto aqui, corta aqui, corta aqui, corta aqui. Eu já posso cortar essas beiradas aqui também. Ó. Beleza? Então aqui eu já tenho o hall.
jogo mais 20 para, jogo mais 15 para cima, né? Para ser a parede interna. Offset 1.15 para cima. Beleza? 1.15 aqui. E aí, ó, eu tenho a parede do hall. E aqui que está me faltando? Só desenhar a parede do banheiro. Então, a largura do banheiro é quanto? 2,32. Então, eu pego dessa linha aqui, offset 2,32 para cima, tá? Ó, 2,32 para cima. Ó, tá vendo aqui, ó? 2,32 para cima. Aí, ó, esse pedacinho aqui, ó, esse pedaço aqui é esse pedaço aqui. Aí, então, dessa linha aqui, eu posso cortar, né? Eu posso pegar essa linha aqui, ó. Essa aqui é a face interna do banheiro. Então, eu vou jogar mais 20 para fora, né? Offset, ponto 20, tá? Ponto 20, certo? Pega essa linha aqui do banheiro, ó. Estendo até aqui. Tudo bem, ó? Até aqui. Pega essa linha aqui do banheiro. Estendo até aqui. Tá? Beleza. Aí, aqui, ó, a gente vai ver o seguinte, né? Essa linha aqui, ó, da parede, né, do dormitório, ela morre aqui, tá? Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar a partir daqui e vou jogar 20 para cá, né? A gente pode ver, ó, que a parede é um pouco mais grossa, tem um dente aqui, né, ó. Por quê, ó? A parede interna é 15, né? Só que a externa é 20, então a gente vai ter um leve dentinho aqui, ó, tá? Então, eu vou jogar 20 para cá. Então, offset, ponto 20, ó. Ó a diferença. Aí, eu dou comando trim, já corto, né? Ó, já corta aqui e aqui, ó. Ó, tá vendo? Vai ficar certinho. Aí eu pego essa linha aqui, ó, e estendo até aqui em cima. E aí eu corto essa parede, ó, tá? Corto e aqui eu ajusto. Certo? Beleza? Ó. Então, ó, já tô terminando já o contorno do meu apartamento. Beleza? O que que tá faltando agora? Ó, eu tenho aqui, ó, o banheiro, né? Aí eu posso fazer o seguinte, ó. Posso, aí eu posso pegar essa linha, posso, ó. Aqui tá falando para mim, ó, que tem 2,24, né? Só que eu não sei se é 2,24 dessa parede até a parede aqui da lavanderia ou é da parede do banheiro até a face externa aqui da cozinha. Eu não sei, tá? Não dá para saber. Então, o que que a gente vai fazer aqui, ó? Vamos parar por aqui, né? Vou pegar aqui, ó. Vou voltar aqui no, no, na sala. Vamos ver se, ó, tem uma coisa errada aqui, né? Ó, essa parede do hall, né? Ela só vem até a sala, né? Ela não existe na parede aqui, ó. Então, eu deleto ela, tá bom? Deleto ela, ó. Junto as linhas, tá? Ó, o que eu costumo fazer, ó? Para não ficar esse negócio feio aqui, ó, de emendar uma linha na outra, o que que eu costumo fazer, ó? Olha só. Eu pego essa linha aqui, deleto ela. Certo? Pega essa linha aqui, estendo ela até embaixo, tá? Para não ficar linha quebrada, tá bom? Para não ficar linha segmentada. Então, beleza, né? Aqui, vou cortar aqui, tá? Aqui também posso cortar. Eu vou cortando as arestas aqui, tá? Beleza. Agora aqui, ó, vamos lá. A gente vai vir aqui, ó. 1,25, né? Tá falando aqui, ó. Tem 1,25 do hall, né? Então, se eu jogar um offset de 1,25 aqui da esquerda para direita, né? Ó, eu tenho a parede aqui da cozinha, né? Eu tenho essa parede aqui, ó, da porta, né? Da P1, né? Certo? E aí, eu sei que a parede da cozinha, ó, ela é alinhada com a parede aqui do banheiro, né? Então, eu pego essa linha aqui, ó, e eu posso estender ela até onde? Até aqui, ó. Tá? Estendo, certo? E aí sim, ó, a partir daqui, ó, essa aqui é a face interna da parede, ó. E aí eu jogo o offset da cozinha, a distância da cozinha, para ter o comprimento certinho. Aí eu vou bater essa diferença. Então, no caso, ó, fazer de novo para vocês entenderem. Ó, esse pedaço aqui é o quê? Esse aqui é a entrada, aqui é a entrada da casa, né? Eu sei que a largura do hall aqui da entrada, ó, tem 1,25, é exatamente essa linha, né? Então, o que que eu vou fazer, ó? Eu sei que a cozinha, um pedaço da cozinha, ela invade a sala, né? E a parede do banheiro está alinhada com a parede da cozinha, que é essa linha, que são essas duas linhas aqui, né? Então, o que que eu posso fazer? Eu posso
fazer uma linha auxiliar partindo daqui, tá bom? É como se eu tivesse feito um offset daqui para cá. Posso fazer uma linha auxiliar, tá bom? Ó, uma linha auxiliar. Aí vai uma dica, ó. Se você for trabalhar com linha auxiliar, você pode mudar ela de cor, tá? Se for uma linha que é auxiliar, que é temporária, olha o que você pode fazer, ó. Você faz a linha, tá bom? Aí para você não se perder, você puxa ela no tamanho qualquer, você seleciona ela e muda de cor, tá? Então eu vou por vermelho. Então eu sei que tudo que é vermelho é linha auxiliar, tá? Então, porque eu sei que eu vou apagar ela depois. Então, beleza. Deixa eu voltar aqui. Então, o que que eu vou pegar? Eu vou pegar aqui, ó, e já vou jogar 20 centímetros para a direita, né? Que essa linha vermelha que eu fiz é a face interna aqui, ó, né? Ó, é 0,15 daqui, na verdade, né? Ó, da entrada aqui da cozinha, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou bater o offset de 0,15, tá? Offset de 0,15, tá? Ó, para fazer a parede interna, tá bom? Parede interna, tá? Então, ó, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar essa linha aqui, tá? E vou estender ela até aqui, ó, né? Até aqui. Aí eu pego essa linha também, né? Que é a outra face da parede, e estendo ela até aqui, tá? Aí, no caso, essa linha tem que vir até aqui, né? Aí eu corto, né, essa rebarba aqui de baixo, comando trim. Corta aqui, né? Tudo bem? Corta aqui, né? Posso cortar aqui também. Rebarba aqui. E agora, olha só, pessoal. Então, eu já tenho esse pedacinho aqui da cozinha, né? E aí, ó, a partir dessa linha aqui, eu vou bater o offset do comprimento da cozinha, que no caso é 3,96. Então, eu venho aqui, ó, offset 3,96, né? E jogo para cima, tá? Jogo para cima, ó. Certo? Ó, jogo para cima. Aí, o que que eu faço? Pega essa linha aqui, ó, estendo até aqui, certo? Ó, beleza? Aí, eu vou jogar 0 mais 20 para cima de novo, né? Que seria a espessura da parede. 0,20 para cima. Certo? Aí, o que que eu posso fazer, ó? Posso pegar essa linha aqui, ó, e já estender diretamente até aqui, ó, né? Até aqui, tudo bem? Aí, essa linha aqui, ó, eu posso dar um offset daqui para cá com 0,20. Só que se eu fizer isso, vai ficar sobreposto, né? Duas linhas aqui, então eu não quero. Então, eu vou pegar essa linha aqui, eu faço uma linha grandona aqui, tá? Ó. Aí, eu pego essa linha, estico ela até aqui e essa linha eu posso emendar ela até aqui. Tudo bem? Tá quase pronto, né? O que que tá faltando aqui, ó? A parede externa, né? Então eu vou jogar 20. Então a gente vai ver que vai ter um dente aqui também, ó. Se vocês repararem aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Tem uma diferença, ó, 20, 15. Então eu vou ter aqui uma diferença de um dente de 5 centímetros, que vai ser o que eu vou fazer agora. Então eu dou o comando offset 0,20, clico para a esquerda, né? Ó, tá vendo aqui, ó, o dente aqui, ó. Aí eu dou o comando trim para cortar aqui também, ó. Aí eu pego essa linha aqui, ó, jogo para cima, pego essa linha aqui, ó, estendo ela até aqui e essa linha eu coloco ela até aqui. Pronto, ó, eu já fiz aqui o esqueleto da alvenaria, tá? Mais ou menos, tudo bem? Aí o que que falta a gente fazer agora? Essa linha aqui ficou vermelha, né? Então vamos lá. Essa linha aqui ficou vermelha, né? Eu não sei se ensinaram para vocês, eu vou ensinar o pincel. O que que o pincel faz? O pincel, ele copia a propriedade de uma linha para outra. O pincel de formatação. Seria o do Word, né? Que nem do Word. Então você vem aqui, ó, o Match Properties, ó. Você clica aqui no Match Properties, no pincel, clica numa linha branca e clica numa linha vermelha. Tá, ó. Olha lá. Ou se não, o que que você pode fazer? Deixa eu voltar aqui. Você pode dar o comando MA, MA, Enter. Aí você clica na linha branca, clica na linha vermelha, clica na linha vermelha e clica na linha vermelha, certo? Então a gente tem aqui o gabarito da parede, né? O esqueleto da parede. Vocês têm alguma pergunta por enquanto? Acho que foi meio rápido aí. Se vocês tiverem alguma pergunta, podem perguntar, pessoal.
Ô, professor, Oi. essas colunas que ficaram, na É. realidade, eu fiz aqui no canto da varanda, né, que ela tem 30 centímetros. Elas seriam as colunas de sustentação, é isso? É, a gente chama de pilar, né? São os pilares. Aonde está falando aqui? Aonde? Aqui está Junto pintado. à parede. Oi? Junto à parede, as colunas, nos cantos do projeto, Ah, então, isso da aqui é planta. pilar, na verdade. A gente chama de Seriam pilar. pilares de sustentação. Isso, pilar estrutural. Pilar estrutural. É, é o termo Aí, certo é pilar. eu já montei toda a planta, né? Eu estou só conferindo com o senhor, já deixei montada. Certo. Esses pilares, eu faço eles independente da alvenaria. Sim, Eu porque você faço vai ter que um... Faço... colocar eles no... Ah. Você vai ter que colocar ele... Na próxima aula a gente vai criar as camadas, que seriam os layers, né? Então, a gente vai criar um layer para cada elemento construtivo, entendeu? Certo. Para tudo, né? Layer para o texto, para essa sanitária, caixilho, tudo, cota, As tudo. cotas, tudo, né? Tá? Tá. Beleza? Pessoal, tem mais Beleza. alguma pergunta? Eu posso continuar aqui para fechar aqui o apartamento. Eu queria perguntar, professor. Pode perguntar. Esse sentido anti-horário da sequência, ele é uma regra? Não, é uma convenção. Ah. Regra, tudo que é convenção não é regra. É só para facilitar, tá bom? O que Ok. eu falo é o seguinte: eu não desenho onde não tem cota, tá? Então, por quê? Eu posso me confundir. Lembra aquela hora lá? Que aqui, ó, não sei se vocês lembram, mas lembro que aqui não tava batendo esse pedaço aqui, ó. Por quê? Porque eu tinha errado aqui. Eu tinha colocado aqui 8,70 e na verdade era 8,30. Eu tinha colocado 8,70. Então, na hora que eu tentava fechar aqui, ficava muito próximo. Então, alguma coisa está errada. Então, eu conferi aqui e eu vi que estava errado. Vocês lembram? Quando eu falei, ó, comi bola aqui. Então, por Foi, quê? Eu fiz correndo, não prestei atenção, né? Joguei uma medida a mais. Então, o que acontece? Eu só vou desenhando onde tem cota. Onde não tem cota, eu não desenho. Por quê? Porque a chance de eu errar é grande. E aí, aquela história. Você errou uma medida. Já era, não bate, não vai bater. Você errou uma medida, você errou 5 centímetros no pedaço, o erro é cumulativo. À medida que você vai desenhando, você vai carregando esse erro. Então, quando chegar no final, não fecha, né? Ou não fecha, ou passa, né? Então, tem que prestar atenção. Então, nesse caso aqui, eu parei aqui, por quê? Porque não tinha cota. Então, o que que eu tive que fazer? Eu tive que me basear pela cota interna, tá? Por isso que. Se eu fosse desenhar isso aqui, o que que eu faria? Eu colocaria uma cota aqui embaixo e colocaria uma cota aqui, ó. Porque aí eu poderia desenhar de qualquer lado que daria certo, entendeu? Tá bom? Ok. Beleza? Então vamos continuar aqui, ó. Vamos fechar aqui, ó. Então, ó, a gente já desenhou aqui as paredes, né? Vamos salvar o projeto, né? Vamos salvar o projeto. Então você vai fazer o seguinte, ó. Vou deletar essa linha. Toda aula eu vou salvar uma aula, tá? Então eu vou dar um salvar como. Salvar como. Save as, né? Save as. E aí eu vou criar aqui com vocês as aulas, tá? Então aqui é sobrado Tânia. Então aqui eu vou criar aula 1, né? Aula 1, alvenaria, tá? Aula 1, alvenaria. Toda aula eu vou salvar o projeto, tá bom? Então aula 1, alvenaria. Certo? Beleza, vamos continuar aqui então. Você pode ver que quando você salva o arquivo, ele fica salvo aqui, ó, em cima. E uma curiosidade, ó. Tá vendo que o meu desenho ele tá paradinho, não mexi nada nele, não movimentei um fio. Se eu movimentar qualquer coisa, aqui em cima vai aparecer um asterisco, tá? Esse asterisco quer dizer que seu desenho não tá salvo. Parece besta, né? A gente nem percebe, ó. Mas, ó, tá vendo que apareceu um asterisco aqui no nome do desenho, ó? Então quer dizer que esse asterisco quer dizer que o seu desenho não está salvo. Para quê? Na correria, né? Ah, bateu o sinal, hora de ir embora. Você vai lá, clica aqui, pá, não salva. Então, ó, sempre fica atento nesse asterisco aqui, ó. Quer dizer o quê? Que você não salvou o seu desenho. Você alterou alguma coisa. Você deu um zoom, ele já mostra aqui. Então, opa, tem um asterisco. Clica no botão salvar. Ó, o asterisco sumiu. Aí sim eu posso fechar meu desenho, tá? Pouca gente percebe esse detalhe, mas é um sinal que o CAD te dá para você. Opa, preciso não só ver meu desenho. Então, asterisco aqui. Clico.
sumiu, aí eu fecho, tá? Beleza? Então, vamos voltar aqui. Opa! Eu fiz aqui. Voltar aqui. Terminar. Então, aqui, ó. Ó, aqui a gente vai ter outro problema, porque ó, eu tenho aqui, ó, essa divisória aqui da lavanderia, ela tem 10 centímetros, né? Então vamos lá, vou pegar aqui o comando line, ela tem, ó, 1,67, então eu vou bater uma linha aqui, ó, offset, 0,67 para cima, tá? Para cima aqui, tudo bem? Ó, 1,67, tá? Só que é o seguinte, ó, 1,67, aí eu vou puxar a linha para aqui, né, até aqui, ó. Só que na verdade, ó, eu vou puxar a linha, opa, eu vou puxar a linha de 1,67, mas na verdade eu vou jogar mais 10, né, que é a parede aqui na horizontal, então vai ser 1,77, tá? Ó, 1,77. Aí aqui que eu faço aqui, ó, eu sei que eu tenho uma parede aqui, ó, no meio da cozinha, né, então... Aqui provavelmente é a parede do elevador, né? Ou sei lá, da parte externa do apartamento, do prédio. Então, ó, 104, né? 104 daqui, ó. Então, 104 mais 0,20 da parede, 1,24. Então, eu vou fazer uma linha aqui auxiliar, ó, para cima, tá? Pinto de vermelho, né? Que eu sei que é uma linha auxiliar. E aí, eu vou jogar 1,24 daqui para cá. Então, offset 1,24, tá? Aqui para cá, beleza. Pega essa linha, apago. Ó, vem aqui, ó, 0,20, né? Largura dela, 0,20, tá? Beleza, 0,20. Aí eu sei, ó, que daqui até aqui, ó, 0,60, né? Só que não precisa, né? Porque se eu desenhei certo, é só estender a linha até aqui, ó. Então, ó, eu estendo a linha até aqui, certo? Então, ó. Se eu desenhei corretamente, concordam comigo que aqui automaticamente tem que dar 60, né? Ó, né? Então, aqui dá até um frio na barriga, né? Vamos ver se tá certo aqui. Vou puxar uma cota aqui, ó. Pegar a cota. Ah, desenhei certinho. 60, tá vendo? Como tá aqui, ó. Então, ufa, tá certo o meu desenho, né? Então, beleza. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar essa linha aqui, ó. Eu vou copiar ela para cima, né? Copio ela para aqui até aqui. Beleza, né? Aí eu dou um comando offset, um offset de 0,10 daqui para cá, para dentro, né? Opa. Corto essa esse pedacinho aqui, corto aqui, né? Eu acho que terminou, né? Ó, terminou. Ó. Essa linha aqui não tem, né? É mais ou menos até aqui assim, não tem uma medida. Então você deixa mais ou menos no olho mesmo aqui. E aí eu pinto, né? Comando MA. E aí pronto, ó. Fechei, tá? Então aqui, ó, já tem o esqueleto da alvenaria. Então aí na próxima aula a gente começa a fazer o quê? A gente começa a desenhar os vãos. Tá? Então tá aqui, ó. A gente começa a desenhar os vãos. Tá? Pessoal, vou encerrar por aqui. Vou salvar o desenho, tá? Então na próxima aula a gente cria os vãos e as camadas, os layers. Vocês têm alguma pergunta para fazer para a gente fechar aqui a aula? Alguma dúvida? Querem fazer algum comentário, alguma coisa? Não, na minha parte não, professor. Não? Ninguém quer manifestar Na minha nada? parte não. Beleza? Então, ó, como eu já falei, Agora eu ó. tô tranquilo mesmo. Tá, beleza. Então, como eu Obrigada. falei, todas as aulas, pessoal, eu tô postando aqui no YouTube, tá bom? Vocês entram aqui no YouTube. Eu vou criar até agora uma playlist para vocês, tá? Então, aqui, ó. Vocês vêm aqui no. Ó, deixa eu vou até criar uma playlist agora. Que aí os vídeos vão estar na playlist, tá? Então. Vou ver se aqui, ó. Vou criar uma playlist para vocês. Vamos colocar curso RDPI 2, tá? Segundo semestre,
de 2020. Beleza? Ó, vai. Vocês vão procurar nessa playlist aqui, ó, todas as aulas, tá bom? Curso RDPI 2, segundo semestre de 2020, tá? Então, todas as aulas vão estar lá, tá bom? Então, já tem a aula, já tem a aula passada, e quando terminar aqui, eu vou carregar, né? Vou upar, aí eu coloco aqui as aulas, beleza? Beleza. Beleza, pessoal? Então, a chamada eu faço por aqui, tá bom? Baixa a lista de presença aqui, eu faço a chamada pela lista, tá bom? Beleza, pessoal? Então, espero que vocês tenham gostado aí da aula. A gente se vê semana que vem, tá bom? Obrigada, professor. Tá joia, professor. Obrigado, boa noite. Boa noite. Boa noite. Obrigada, professor. Boa noite, gente. Boa noite, turma. Boa noite.